Ei, gente, nós tínhamos uma televisão aqui, não sei se vocês lembram. Ela não era smart. Aí está tirando ela, né, Roberto? Tô tirando. Fala, pessoal! Tô tirando ela para colocar uma A smart. gente conseguiu comprar, né, no cartão aí, emprestado. A gente conseguiu o cartão emprestado, comprou uma, depois eu vou mostrar. Tô mostrando antes primeiro. Aí vou mostrar aqui que já tirou ela. Aqui. Ela não tem rádio falante, ela não é smart, ela não é coisa que o Sandici usava nela. Usava esse aparelho para ela funcionar, que vem filme, a gente tem que pôr filme nele, TV Box, e usava esse rádio. Olha para vocês ver, gente, usava esse rádio. E o alto-falante dela estava queimado. Entendeu? Então ela não tinha alto-falante, queimou tudo. Ela é antigona, ela deve ter uns 10 anos mais ou menos. Tá? A gente vai pôr ela lá embaixo, eu vou abrir de novo a quitandinha, se Deus quiser e Ele quer. Aí para vocês verem a luta aí, tudo, a gente conseguiu comprar uma outra televisão, 42 polegadas. 43. 43? 43 polegadas. Olha o tanto de filho. Isso aqui já é da televisão nova. Isso aqui já é da nova. Tá? É o controle, a gente não tirou nada. É o suporte, a gente não vai usar. Isso aqui é o lugar que ela na escola, ela vai ficar na parede, então o suporte não vai usar. Suporte não, geladeira feia. Roberta tirou ela. É AOC. Aí tá escrito aí. 43 polegadas. Tá? A gente estava precisando, tinha que pôr filme naquele aparelhinho, tinha que pôr o rádio dele para poder falar, ligar no rádio, que ela não tem rádio falante, queimou mesmo. Aí depois vocês vão ver a outra lá na parede, funcionando direitinho, tá bom? Beijo, fica com Deus aí. Eu volto. É isso aí. Aí, gente, ó, já colocou ela aí. Já tirou a outra, já pôs ela. Não precisa mais acabar a bagunça. Você vai tirar esses fios aqui, Roberto, arrumar esses fios. O rádio está aqui, mas não precisa ligar ele para poder ela falar. A outra tá aqui. Meu lado aqui, ó. Vai guardar ela lá. Tá bom? Ia mostrar a vocês como é que achamos essa televisão de novo. A O Ah, é OC. OC. Tá aí, tá o ventilador aqui que tá o calor danado, o calorão danado. Tá o Roberto aqui descansando, coitado, pessoal, descansando. vou tomar um fôlego aqui que eu já ralei demais. Não, meio ralou. Nossa, eu tô sentindo uma dor na coluna, gente. Eu falei já, né? É do colchão. Mas eu amo a televisão, então essa televisão aqui não estava dando. Estava dando jeito, não teve que comprar essa aqui. Tá bom? Inscreve aí no canal, deixa o like. Beijo, tchau, fica com Deus. Dá um tchau aí, Roberto. Falou, pessoal! Aí ela aqui, ó. Vamos guardar ela. Guardar não. Depois que o Roberto estiver aqui, tal, coisa, ela é grandona, tá vendo, gente? É meu sonho ter uma desse tamanho, mais fininha, mas que funciona. Ela não tem nem rádio falante mais. Então. Alto. Ah, Roberto. Então tá, gente. Fica com Deus aí. Beijo. Jesus abençoa. Aí quando ele tiver um TP, vai colocar lá embaixo que eu vou reabrir minha catanguinha de novo, se Deus quiser. E ele quer. Tchau, fica com Deus.